Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, esse é o nosso Espaço Feminino, nosso tema Saúde e Vida hoje. Continuamos com a nossa proposta aqui e convidamos você a estar pertinho desse caminho em que a psicologia aqui é trazida para que você possa, ao se aproximar, perceba que é muito simples, muito tranquilo, desmistificando muitos preconceitos a respeito dessa área tão, tão bem-vinda, que pode ser acolhida no nosso entendimento. Então, na nossa proposta hoje do tema Saúde e Vida, nosso foco dentro de assuntos da área da psicologia, a gente pensa aqui com você suas emoções, seus sentimentos, seus pensamentos. E a ideia hoje é falar um pouquinho sobre timidez. Como agir com a timidez? É a nossa perguntinha da pauta, que é a pauta de hoje. E com a gente, a nossa querida companheira de programa, a psicóloga Natasha Menezes. Obrigada, amiga, por estar aqui com a gente. Obrigada a você, Vama, novamente, estar contribuindo e trocando. Bom demais ter a sua companhia aqui. E Marcela Sandin, também psicóloga. Bom demais tê-la aqui, amiga. Muito obrigada. Né? Muito tempo, mas estou aqui. Espero também contribuir, né, nesse programa. Muito obrigada. Meninas, timidez é algo que limita muito a vida de algumas pessoas. Algumas pessoas deixam Natasha, Marcela, de assumirem outros lugares, subirem outros degraus na vida, porque a timidez os impede e se torna algo que... impeditivo mesmo, acho que a palavra é essa. Agora, Natasha, se está impedindo a vida, é hora de perceber que é preciso tentar fazer algo, né? É o sinal de alerta, né? Quando vem o prejuízo no dia a dia, nas relações afetivas, sociais, profissionais, né? Então, acho que quando começa a prejudicar alguma área da sua vida, é hora de prestar atenção, né? E observar, tentar entender como que vem essa timidez, né? Em que situações vem? Qual a frequência? Qual a intensidade que ela proporciona na sua vida, né? E a timidez, Marcela, ela começa a se tornar assim, quando ela começa a se tornar impeditiva, e como a Natasha está pontuando, é hora de perceber isso, se dar conta disso, e ver o quanto que isso, muitas vezes, fica no mundo das ideias, né? Onde eu digo assim, ah, eu não vou fazer, o que os outros vão pensar? Que eles vão rir de mim, vão zombar de mim, fica um pouco nesse lugar, né? Fica assim, mas vale lembrar que a timidez, ela é característica da personalidade da pessoa. É diferente da vergonha. A vergonha, a pessoa muitas vezes está numa situação e que naquele momento ela vai passar por uma situação de vergonha. Mas a timidez, por outro lado, como é uma característica da pessoa, o que leva a pessoa ao sofrimento é não conseguir ver saída por essa característica. Então, ela sempre tem problema, tem defeito, ter timidez não é a melhor coisa do mundo, segundo a pessoa. E aí, todos os prejuízos, como a Natasha falou, todos os prejuízos são vivenciados por ela, através do pensamento. Agora, quando se torna, Natasha, eu fico um pouco preocupada quando alguém chega e pensa um pouco assim, ah, isso é característica minha. E se segura nisso, né? Se fecha nisso, como que algo que tá ali encerrado, não tem muito o que fazer. Isso também é um dado que é preciso cuidar. Eu acho que assim, a questão dessa característica, o modo de ser da pessoa, você tem que tomar muito cuidado, né? Porque às vezes a gente fica numa exigência em ser alguma coisa que a gente não é, né? E acaba querendo ser aquele ideal e não consegue se perceber, se conhecer. Que aquilo, a timidez faz parte de você. Mas também cuidado, como você bem trouxe, né? Ficar naquela zona de conforto, ah, eu sou tímido mesmo, sou assim, né? Então vou continuar a minha vida, né? E aí a gente tem que prestar atenção nesses alertas, né?
Então, normalmente, uma pessoa tímida, ela se sente observada o tempo todo, julgada o tempo todo, criticada o tempo todo. Imagina, assim, o sofrimento, né? O tempo todo se preocupando com a opinião, se preocupando com a opinião do outro, não com a sua opinião, né? Esse lugar de você não se encerrar, não é, Marcela? Assim, é eu sou, ponto, né? Uhum. E isso também tira de você possibilidades. Sim, mas acredito ser importante tentar pensar de uma maneira diferente. Não é o eu sou, mas isso faz parte de mim. Uhum. Então, o que eu posso fazer com trabalhar isso que faz parte de mim? Uhum. Porque até o momento tem me trazido sofrimento, mas o que eu posso fazer para modificar essa situação? Uhum. Né? Porque como característica da personalidade, não quer dizer que aquilo precisa continuar acontecendo a todo instante. Né? A pessoa apresenta aquilo, apresenta esse aspecto, mas ela desenvolve o potencial e as habilidades dela. Isso. É exatamente aí que eu vejo que nós podemos pensar com você que está em casa. É a possibilidades que não devem ser, não devem estar assim, deixando de ser vistas, deixando de serem vistas. Então, a gente quer falar da timidez, a gente quer pensar aqui com você sobre isso. Ah, se você diz assim, eu me vejo assim, eu me vejo como uma pessoa tímida, mas o que é que eu posso modificar, trabalhar, repensar, ressignificar quanto a alguns aspectos que eu preciso mudar? Porque, afinal de contas, né, somos totalmente... constante transformação. Estamos em transformação, sempre, né? Bom, no programa de hoje a gente recebe a Mariana Paz, nutricionista, e ela vai estar hoje fazendo a quiche de cebola com ricota. Natasha ficou assim. Babando. Não, quiche, gostam de quiche? Sim. É porque assim, o quiche eu acho assim, delicado de fazer, mas quando a pessoa acerta, realmente, né? Aprendendo a gostar de ricota. Pois é, você tá aprendendo, Marcela? Eu tô. Tá? Não, ricota eu já gosto. Eu já gosto. De graça. De graça. Se nem aprender, já comecei agora. Bom, é o seguinte, no programa hoje também a gente tira esse momentozinho de oração, de reflexão, de crescer num diálogo também que cremos que fazemos com Deus. Hoje eu quero te convidar a manter um hábito muito legal, que é o hábito da oração. Então, hoje, invista tempo em conversar com Deus, invista tempo em abrir o seu coração para Ele e ter um diálogo completamente espontâneo, livre com Ele. Vamos orar? Pai, no nome de Jesus, nós queremos fazer isso, orar, falar contigo continuamente. Queremos que hoje seja um dia em que possamos abrir o nosso coração para Ti, conversar espontaneamente contigo, passar um tempo contigo, revisando emoções que estão sendo tóxicas, passar um tempo contigo arrumando o nosso coração, organizando o nosso interior. Queremos fazer uso da oração, Deus, para poder compartilhar contigo os nossos sentimentos e pedir o teu socorro para algumas áreas da nossa vida que precisam ser transformadas, ressignificadas. Hoje não queremos nos privar desse contato contigo, então que esse convite seja aceito por muitas pessoas hoje, Deus. Que hoje seja um dia de aproximação de Ti, de conversa contigo. De qualquer forma podemos nos aproximar de Ti. Tira da nossa mente esse equívoco de que só tem uma forma certa de aproximação, de que tu só escuta se nós tivermos as palavras, aquelas palavrinhas mágicas certas. Tira esse equívoco, ajuda-nos a que possamos ser espontâneos, naturais. Não deixa que entremos no equívoco de que precisamos fazer uso do que é do outro, mas que a gente mesmo possa ter um contato contigo do jeito que a gente é. Pai, no nome de Jesus, nós queremos hoje aproveitar o dia falando mais contigo, te ouvindo mais também. No nome de Jesus.
Sabe, uma coisa que eu passei muito tempo aqui do Espaço Feminino buscando inspirar você e convidar você aqui. Se aproxime de Deus de uma forma espontânea, do jeito que você é. Porque Ele é especialista em você. Ele conhece você muito bem. E aproveite isso. Converse mais com aquele que sabe tudo sobre você. A gente vai para o intervalo e volta já. Olá, eu sou a Mariana, sou nutricionista e hoje nós vamos fazer uma quiche. E essa quiche é uma quiche um pouco diferente, ela não leva farinha e a massa dela vai levar grão de bico. Então, para fazer nossa quiche, do que a gente vai precisar? Nós vamos utilizar 300 gramas de grão de bico cozido, um pote de queijo cottage, uma ricota fresca, uma cebola cortada em rodelinhas, meia lua mais ou menos, 4 colheres de sopa de cebolinha picada, 4 colheres de sopa de azeite extra virgem, sal e pimenta do reino. Então, nós vamos iniciar agora fazendo a massa da nossa quiche, a base dela, tá? Nós vamos amassar esse grão de bico, ele já foi cozido e agora eu só vou fazer, vou amassar com um amassador de batatas. Vocês podem também amassar com um garfo, não tem problema. O ideal é que ele já esteja quente, para que ele fique mais macio, mais molinho, para vocês poderem apertar. É muito interessante que essa quiche, ela não leva farinha de trigo, não leva manteiga, né? A massa dela é só com o grão de bico. Então, assim, ela vai ter muito mais fibras, né? Vai ser bem mais saudável. Para cozinhar o grão de bico, para quem não sabe, geralmente como que a gente faz? Vocês vão cozinhar na panela de pressão, porque ele vai cozinhar mais rápido. E aí, depois que começar a bater a pressão da panela, vocês podem estar cozinhando durante 15 minutos, mais ou menos. Isso vai depender um pouco da panela que vocês estiverem utilizando, do fogo, mas mais ou menos uma média de 15 minutos. Aí vocês amassam bem. Isso é só para ajudar a fazer a massa, porque depois eu vou terminar amassando com a mão. Toma cuidado se vocês estiverem fazendo com ele muito quente, para não se queimar. Uma outra vantagem também dos ingredientes que a gente está utilizando é que a gente vai utilizar queijos mais magros também, né? A ricota, o cottage, são queijos bem mais magrinhos do que os outros queijos que são utilizados geralmente numa quiche. Então, ela é bem menos calórica para quem está em processo de perda de peso, né? Para quem tem que ter redução de gordura na dieta, acaba sendo bem interessante. E aí, a gente já amassou parte aqui da nossa massa para facilitar. E agora, o que a gente vai fazer? A gente vai colocar uma colher de chá de sal, pimenta do reino, é a gosto, e 2 colheres de sopa de azeite. Aí você vai misturar bem a massa, utilizando as mãos. Para quem está acostumado a fazer quiche, a fazer empadão, é uma massa que fica bem parecida. Se vocês forem reparar na consistência dela, é uma massa que fica parecendo aquela massa chamada massa podre, né? Então ela vai ficar com uma consistência bem parecida
mesmo de massa de quiche, de massa de empadão. E acaba sendo bem interessante. Aí a gente amassa bem, utilizando as mãos. Quanto mais a gente amassar, mais homogênea essa massa vai ficar. Que às vezes ficam algumas bolinhas, né? Algumas pessoas geralmente perguntam, quando você cozinha um grão de bico, se você precisa tirar aquela casquinha do grão de bico. Não precisa, tá? Pode fazer com ela direto, que é mais prático também. Ok, amassamos bem a massa, né? Aí agora, o que, que a gente vai fazer? Nós vamos untar um tabuleiro. Qual o tabuleiro que a gente usa? Geralmente, esse tabuleiro de fazer quiche, né? Um tabuleiro de fundo removível, tá? A gente unta o tabuleiro com azeite. Para ele não grudar. Unta bem nas laterais, que essa parte às vezes fica bem grudadinha. E agora a gente vai colocar a nossa massa. Aí a gente vai apertando a massa com as mãos mesmo, para ela ficar bem fininha. Massa de quiche geralmente é bem fininha mesmo, né? Vai amassando bem. Começa a colocar nas laterais. Assim. Joga a massa. E você vai preenchendo os espaços que estão faltando. Para terminar a sua massa. E aí, o que, que a gente faz agora? A gente vai colocar ela no forno, num forno pré-aquecido, um forno médio, de mais ou menos 180 graus. E a gente deixa ela mais ou menos uns 10 minutinhos, tá? Enquanto isso, a gente vai fazer o recheio da nossa quiche. Agora nós vamos fazer o recheio. Para o recheio da nossa quiche, a gente vai utilizar... Primeiro eu vou aquecer o azeite, as 2 colheres de sopa de azeite. Deixar o azeite aquecendo um pouco, para a gente poder colocar a cebola. Enquanto isso, eu vou amassar, esfarelar bem essa ricota. Para misturar. Aí você amassa bem essa ricota com garfo, para ela ficar bem esfareladinha. E aí você coloca num bowl. Vai amassando, que aí ela vai ficar com aquela massa bem parecida mesmo com a massa do quiche. Bom, enquanto isso eu vou colocar agora a nossa cebola. Aí a gente vai refogando. A cebola, ela pode ser tanto em rodelas, quanto a cebola em picadinha, bem picadinha, tá? Isso depende muito do gosto. Eu acho que fica bem mais saborosa quando você coloca ela assim em rodelinhas, tá? E a gente sabe quando ela tá boa, quando ela fica mais transparente, tá? Então, enquanto ela tá fazendo aqui, a gente termina a nossa ricota. A gente vai amassando bem.
para fazer a nossa massa, nosso recheio da ricota, né? Ou seja, vai ser uma quiche com bastante proteína, porque o grão de bico já tem bastante proteína, a ricota tem bastante proteína, o cottage tem bastante proteína, né? Pouquíssima gordura, só gorduras boas, como a gordura do azeite. Ou seja, só benefícios. Geralmente, quem come quiche, empadão, sente bastante azia, sabe? Depois que come, pelo alto teor de manteiga, por conta da quantidade de farinha. Então, essa quiche acaba sendo bem mais saudável por causa disso. Nossa cebola tá aqui refogando. O cheirinho tá ficando bom. Aí, agora a gente vai misturar. Junto com a nossa ricota, a gente vai misturar o cottage. Mistura bem, bota um pouquinho de sal, uma colherzinha de chá de sal e uma colherzinha de pimenta do reino para dar sabor. Aí é só misturar bem os dois. Depois que ele estiver bem misturadinho, a gente vai colocar junto com o nosso refogadinho da cebola. Aí é só a gente misturar bem, que aí ele pega esse sabor do refogado da cebola. E o cheiro tá bem gostoso. Aí ele forma essa massinha. O cottage ele vai deixando mais molhadinho, ó, ele vai dando uma derretida. Que fica ótima. E aí, a gente desliga o fogo, tá? E aí o nosso recheio já tá pronto. Para finalizar o recheio, a gente só coloca agora a cebolinha para misturar. Mistura a cebolinha para dar uma cor, dar um verdinho. Fica bem bonito e bem saboroso e bem saudável. E agora o nosso recheio já tá pronto. Tá? O que, que a gente vai fazer? Nós vamos tirar agora a nossa massa, nossa base da quiche que está no forno. Essa massa, ela não vai ficar muito douradinha não, ela geralmente fica da mesma cor mesmo, tá? E nós vamos rechear a nossa quiche. Espalhar, colocá-la com bastante recheio. Geralmente, vocês podem colocar também uma outra opção, é a gente utilizar um pouquinho de queijo parmesão por cima, para dar um pouquinho mais de uma douradinha. Eu não costumo utilizar, não acho que precise, né? Mas às vezes as pessoas gostam, né, daquele toque mais douradinho nas receitas. E aí vocês podem estar utilizando, de preferência, o queijo parmesão light, que tem um teor menor de gordura, já que essa receita, ela já tem um teor de calorias menor. E aí, para ela continuar saudável, a gente utiliza esse tipo de queijo parmesão. Terminamos de rechear a nossa quiche. O que, que a gente faz? Agora, a gente vai levar ela ao forno de novo,
E vamos deixar ela mais ou menos uns 15 minutos, só para dar uma gratinada, né? E para poder finalizar. E depois o nosso quiche está pronto, só para você degustar. Vou levá-la ao forno. E agora é só aguardar 15 minutos, ok? Então agora eu vou repetir os ingredientes para vocês, para que vocês possam anotar, ok? Bom, a nossa quiche leva 300 gramas de grão de bico cozido, uma ricota, um pote de cottage, uma cebola, 4 colheres de sopa de azeite de oliva, uma colher de chá de sal, 2 colheres de sopa de cebolinha picada, pimenta do reino a gosto. Ok? Espero que vocês gostem e aprovem. E agora a gente vai chamar o intervalo. No Espaço Feminino de hoje, na conversa com as psicólogas Natasha Menezes e Marcela Sandin, vamos pensar sobre como agir com a timidez. Natasha, a timidez, então, ela pode ser algo que existe dentro de nós, enfim, mas o que a gente não pode é entrar num esquema em que a nossa mente se torne assim totalmente inflexível sobre a timidez, né? Ela é desse jeito, ela me priva dessa forma, então eu vou me encolher, eu vou me afastar, eu vou me retrair socialmente. Não é muito por aí, né? Tem que pensar de que forma tu pode te afetar, né? E que forma você fica sempre no mesmo caminho, né? E não consegue avançar degraus, vamos dizer assim, não consegue se relacionar com outras pessoas. E aí é uma forma de parar e pensar, ver como você está agindo, né? A timidez, Marcela, ela fica muito assim, muito visível na adolescência, né? Sim. Ela está ali muito presente na adolescência, o adolescente ele fica meio sem saber o que faz. Bota a mão no bolso, se ele bota a mão na cintura. Até pelas mudanças corporais, né? Sim, corporais. E assim, as relações mesmo, né, sociais também acabam influenciando. Mas é importante lembrar que crianças e adultos também passam por esses momentos, né? E que geralmente, quando a timidez está instalada, são momentos de muito sofrimento. Aqueles adultos que não conseguem falar na frente de um público, aquelas pessoas que não conseguem conversar até mesmo com pessoas da família, né? Pensando em dois níveis, seria o simples e o complexo. Sim. Né? Aquela timidez que em alguns momentos eu consigo lidar, eu consigo dar com a situação, e outros momentos que de verdade, eu não consigo nenhum nem outro. Já que a gente está falando das fases, né? Infância, adolescência, uhum, e adulto, sim, acho que vale importante dizer sobre a relação dos pais, né? Sim. Como o pai, família, vai direcionar aquilo, né? Então, normalmente, os pais muito exigentes, né? Os pais com baixa estima, dificulta esse processo, né? Vai intensificar essa timidez. Intensificar, essa é uma boa palavra. E quando pais, por exemplo, não conseguem lidar com isso e chamam a atenção do adolescente, uhum, criticam o adolescente, uhum, em público, inclusive, isso promove uma retração muito forte, né? Sim. Na infância, isso também acontece e acaba sendo levado, né, para o resto da vida. Aqueles pais que geralmente nada está bom, né? Isso não está bom. Critica, cobra muito, né? E aquela criança começa a até mesmo se questionar se o que ela está fazendo é suficientemente bom para o outro. Se eu não consigo agradar o outro, então eu tenho medo do que meu amigo vai pensar, do que a minha professora vai falar quando eu levantar o dedo para perguntar uma matéria que eu não sei. E aí começa a adolescência, e aí mais as questões hormonais acontecendo também. E aí leva para a vida toda. Um pai me procurou e disse: eu não, meu filho é muito tímido. Ele tem alguma dúvida, ele não consegue levantar a mão. Ele uma vez chegou em casa com o exercício pela metade e não teve coragem de pedir para a professora não apagar, porque ele precisava terminar de copiar. E eu sei que a vida dele está se tornando cada vez mais difícil por conta dessa timidez. E aí nós fomos conversar um pouquinho sobre a forma como ele lida com o filho, como é que ele é, a interação vivida com aquele menino. E ali foi claro, foi visível perceber que ele mesmo promove
aquela atitude, aquela timidez, é quando critica o tempo todo o menino, o tempo todo compara o menino com outras crianças. Ele Fulano tá não bom. É assim, você é assim, você é muito bobo, você é muito, enfim, e pejorativamente usa um vocabulário para poder esclarecer, comparar o filho, né? Então, às vezes o pai, ele pensa que está ajudando Natasha. Veio também um exemplo, a questão, às vezes os pais são muito extrovertidos e acha que seu filho tem que ser igual a você. Ou a própria criança, o próprio adolescente se cobra em não ser parecido com os pais. Exatamente. Às vezes a cobrança não é nem da família, e sim da própria pessoa. Né? Poxa, minha mãe é tão comunicativa, meu pai fala com todo mundo e eu não consigo. Só que aí cada vivência negativa que ela vai tendo, que essa pessoa vai tendo, mais afirma para ela essa timidez. E aí é o que faz adoecer. Mas a partir do momento que a família percebe que isso está promovendo dificuldades, grandes dificuldades, ou ainda a própria pessoa percebe que está na dificuldade, é hora de buscar ajuda. Natasha, você estava falando sobre essa... Isso é muito interessante. Você estava falando sobre essa questão dos pais serem muito extrovertidos. E muitas vezes, nessa extroversão dos pais, eles dizem assim, como pode ser um sofrimento para ele estar vivenciando a coisa da timidez. Porque muitas vezes a extroversão deles impede a visão de que aquilo é um sofrimento para a criança ou para o adolescente, né? Você estava dizendo como os pais... Os pais olhando para o filho e dizendo assim, como pode ser um sofrimento? Né? Nós somos tão extrovertidos, nós somos tão alegres, e como é que entender isso como sofrimento? Realmente é um desafio, né? Exatamente. É bem, bem complicado. Mas é preciso entender que também há sofrimento aí naquela pessoa que é tímida, né? Ela tem aquela coisa de, poxa, eu quero ser como os meus pais, eu não quero ficar aqui isolada, fechada, não quero deixar de falar, mas estou sofrendo porque não consigo Existem fazer isso. Existem casos ainda, Márcia, de pessoas extremamente extrovertidas que são extrovertidas para esconder a timidez. Perfeito, perfeito. Tá? Então, assim, não necessariamente todas as pessoas extrovertidas, elas não serão tímidas, né? Muitos deles são também. E acabam criando uma certa camada protetora através da extroversão, através da comunicação com todo mundo, porque já entendeu o efeito destrutivo de se calar, de se afastar do mundo. Né? Então, busca um outro meio. E aí, normalmente, essa pessoa, ela acaba tendo relacionamento extrovertido, né? Nas suas relações, mas não consegue criar vínculos, né? Criar alianças com essas pessoas, legal. Né? Então, fica só naquela social, mas superficial e não consegue criar uma relação mais sólida. Porque como o outro vai me ver, o que o outro está pensando de mim? Será que eu estou falando besteira? Será que ele está entendendo o que eu estou falando? E aí começam os sis e os porquês. Eu tive acesso a uma pessoa muito querida, mas muito, muito querida, e ela estava com o peso dela em excesso e fazia uso da extroversão para esconder toda aquela timidez que ela sentia por estar fora do peso padrão, né? Do comum, do peso que se exigia, né? Digamos assim. Até fazendo piadas, né? Isso, aí muito, muito... Todo mundo usava aquela... Inclusive, ela percebia que as pessoas a usavam como aquele que é o bobo da corte, né? Digamos assim. Mas ela realmente era alguém muito tímida, mas fazia uso de toda aquela extroversão para esconder até o seu real sofrimento, Sim. não é? E isso é muito interessante pensar, que pode, por trás disso, pode haver esse sofrimento, né, Natasha? É uma forma que ela encontrou, e aí tem que avaliar se realmente vai ser prejudicial a ela ou é um caminho que ela encontrou, um ajustamento criativo que ela teve para lidar, para dar conta daquela situação. E aí, se aquilo ali for disfuncional, algo está errado, né? Como começar a agir e a lidar com a timidez, Marcela? O que você pensa, assim, que pode ser produtivo? Depende de cada indivíduo,
né? Cada ser humano vai ter uma questão a ser trabalhada, até mesmo em relação à timidez. Mas para adolescentes, para crianças, acredito que teatro funcione muito, né? Porque ele vê outras crianças e adolescentes também na mesma situação que ele. E aí começa a fazer associações que se tornam mais simples. Se o outro consegue, então eu posso conseguir também. Sai daquela negatividade, né? Do, ah, será que o outro vai pensar? Não, o outro está conseguindo. É como se fosse uma inspiração, uma motivação. Apoio dos pais é fundamental, né? O olhar do pai, o olhar da mãe, o olhar da família, porque nem sempre temos o pai e a mãe como, né, figuras principais. O olhar da escola, o olhar dos amigos. Na verdade, é, a relação, né, dessa pessoa com a timidez, ela vai progredir a partir do momento que essa pessoa entender que aquilo está afetando, né? Que aquilo não está fazendo bem, para que o resto todo faça efeito. E terapia, geralmente, nesses casos, ajuda bastante. Natasha, você trabalha com dança. Uhum. E esse ambiente é um ambiente que é também muito colaborativo, né? Para essa área ser trabalhada, visitada e a timidez começar a ser ajustada, né? A gente lidar com isso fica muito melhor nesse ambiente da dança. É, normalmente, no ambiente da dança, você tem a timidez, a questão corporal, né? Do espelho, da autoimagem, né? Da autoconfiança em poder alcançar aquele movimento que eu estou aprendendo e não consegui ainda por segundo, né? Então, assim, é uma possibilidade de se trabalhar e eu costumo muito trabalhar isso, né? Então, essa autoavaliação negativa, né? Normalmente, ah, eu não vou conseguir. Nem começou e já fala que não vai conseguir. Até para os outros, ah, eu já sei que talvez eu tenha mais dificuldade, então não quero mostrar para os outros. Então, né? Esse seria um passo, né? Desconstruir esses pensamentos que eles não são funcionais. Funcionais, né? Uhum. Por exemplo, não vou conseguir. Uhum. Esse é um pensamento que já está ali se cristalizando. É hora de revisar esse pensamento. É o pensamento, é o comportamento, é a emoção com aquela situação, né? E quais são as suas crenças também. Né? Uhum. Que te falaram sobre aquela situação, né? Então você compreender a sua timidez é muito importante, né? E aí depois avaliar a intensidade e a frequência dela e, né? Como lida com ela muitas vezes os pais, e aqui nós não queremos em nenhum momento invalidar nenhum tipo de atitude que você quis fazer para tentar ajudar seu filho ou alguém da sua família nesse sentido, porque foi o melhor que você pôde fazer até o momento, nós consideramos isso. Mas muitas vezes, meninas, a ideia de fazer uso do confrontar, né? De exposição assim, drástica, sabe? Para poder algo acontecer, é às vezes uma iniciativa. E não é, o que a gente quer pensar aqui é que isso pode prejudicar ainda mais. Sim. Vai depender, como eu disse, né, no meu ponto de vista, de cada pessoa. Né, algumas pessoas lidam bem com essas colocações, mas outras não. Outras se retraem cada vez mais. E uma coisa que eu acredito ser muito importante colocar, Márcia, não é porque a pessoa, né, a criança, o adolescente, o adulto, tenham a timidez, né, a timidez faça parte da vida daquela pessoa, que ao começar a trabalhar para haver mudança, não necessariamente essa pessoa vai se tornar extrovertida. Sim. Porque se faz parte da vida dela, não falar, não se expor, não abrir muito sobre a sua vida, não ser tão comunicativo, não é a timidez que vai fazer com que isso modifique. Uhum. Às vezes ela consegue ter uma compreensão, né? Depois de algumas transformações, dança, teatro, psicoterapia, ela vai conseguir observar esse contexto da timidez, vai conseguir perceber como que ela pode fazer para diminuir o sofrimento, mas ela vai escolher continuar, de repente, na dela, de forma introspectiva. Eu vou falar uma coisa para vocês, eu sou uma pessoa tímida. Eu também. Eu também. Uhum, vencendo barreiras aqui, ó. Oi, grupo de ajuda. Mão suando. Três psicólogas tímidas aqui, ok? E não tem nenhum problema com isso. Uhum. Não, é porque isso, quem está em casa olha assim, uau, vocês são tímidas? Sim,
E as pessoas têm essa reação comigo. Como você é tímida? Você sempre fala com todo mundo, né? E, enfim, aí tem esse julgamento pelo nosso comportamento, né? Mas eu sou uma pessoa tímida. Eu me considero uma pessoa tímida. E eu também. Eu não sou reservada. Eu sou muito expansiva. Eu gosto de falar com todo mundo. Mas timidez eu tenho. Então. Faz parte de mim. Que coisa legal é você se dar conta, não é? Isso é relevante. É, a Marcela trouxe toda essa questão de autoconhecimento, né? E a psicoterapia ajuda muito nesse autoconhecimento. Quem está com essa dificuldade de reconhecer, de compreender a sua timidez, de repente seria um momento de procurar ajuda, né? E muitas vezes, por exemplo, falando de criança ainda, uma ferramenta muito legal para poder ajudar a criança é a brincadeira, o brincar. Como o brincar é só para criança não, né, gente? Uhum. A gente, por exemplo, adulto, vamos lá, vamos brincar aqui, fazer de um jogo, alguma coisa nesse sentido, adolescente mesmo. A brincadeira, ela é uma ferramenta, né, Marcela? Acredito que sim, porque a brincadeira deixa transparecer o que é. Simplesmente ali quem você é, da maneira que você é, sem cobrança, sem apontar de dedos. Então é um momento que você se sente livre, né? A partir dessa liberdade você consegue reconstruir o seu novo ser, o seu novo eu, né? Então brincadeira sempre é muito bom, muito bem-vindo. E você, na brincadeira, né, Natasha, você fica espontâneo, desarmado daquela coisa, daqueles pensamentos que de repente já estão ali formatados, cristalizados, você se desarma um pouco deles. E é um recurso bem interessante que pode ser usado para você que aí é mãe, é pai, ou você que tem algum grupinho de crianças que você lidera dentro de alguma comunidade cristã. É um bom recurso, né? É o que a Marcela trouxe, né? Você consegue ver os fenômenos como são, como realmente são. Né? E dali você consegue trabalhar, você tem mais liberdade, né, para poder lidar com as situações. É, assim, quando eu era criança e que a minha timidez era muito, muito, assim, muito acentuada, né, eu achava tão interessante que a minha mãe, ela dizia, vai brincar com as meninas, né, e tal, não sei o quê. Aí eu ficava ali olhando, daqui a pouquinho alguém chegava e dizia assim, então tá, vamos lá, pega isso aqui. Aí eu ficava meio que tava ali, aí daqui a pouquinho começava a brincar e quando eu via eu tava dentro da brincadeira, num processo mais natural. E eu vejo esse movimento da brincadeira como quem conduz a timidez sem forçá-la, sabe? Sem entrar numa dinâmica de, vou colocar a palavra aqui que talvez não seja, mas assim, de violência, sabe? De querer mudar por... Imposição. Muito obrigada. E torna tudo mais... difícil. Leve, né? Se você usa, faz o uso da coisa mais espontânea, né? Uhum. E isso é que é importante. Porque, de qualquer forma, quando você quer impor, Natasha, que o outro deixe de ser, você, de alguma forma... não ajuda, você trava ainda mais, né? Você vai deixar da possibilidade dele ser quem ele quer ser, ou quem ele gostaria de ser, né? E a brincadeira é uma ferramenta tanto para a criança, vamos dizer assim, tanto para quem está observando essa brincadeira. Então, no caso do psicólogo, observar essa brincadeira, estar ali junto com a criança, é muito produtivo, né? É uma ferramenta bem-vinda, como a Marcela trouxe, né? Mas é importante lembrar também que não são todos os adultos sendo tanto profissionais quanto pais, professores, que estão preparados para brincar. Uhum. Muitos deles têm resistência no brincar, porque não conseguem se doar, não conseguem permitir ser quem realmente são, porque tem aquele controle, né? Um autocontrole a todo momento, porque eu preciso ser o que a escola pede, eu preciso ser o que o meu marido pede, eu preciso ser o que eu espero como, no papel de mãe, de pai. Uhum. Então, acabam não se permitindo estar ali e viver aquele momento naquele momento. A ideia é que ao pegar em cada take o contato das pessoas que está aqui no vídeo para você, aqui da Natasha e da Marcela, é que você, se precisa de ajuda nessa área, se está vendo, poxa, isso é, eu preciso começar hoje uma caminhada nesse sentido, preciso revisar isso, preciso de ajuda psicológica nesse sentido, faça uso desse contato e
busque ajuda se você precisa. Temos uma dica de saúde, dá uma olhada. As crianças costumam ser muito curiosas e acabam levando à boca diversos materiais que podem ser perigosos à saúde. Os pais precisam ficar sempre atentos. Qualquer descuido pode ser perigo. Por isso, o Espaço Feminino listou algumas dicas que podem ser adotadas em casa. Guarde todos os produtos de higiene, limpeza e medicamentos trancados, fora da vista e do alcance das crianças. Dê preferência a embalagens de segurança. Tampas de segurança não garantem que a criança não abra a embalagem, mas podem dificultar bastante a tempo que alguém intervenha. Nunca deixe produtos venenosos sem atenção enquanto os usa. Só leva alguns segundos para que ocorra um envenenamento. Nunca se refira a um medicamento como doce. Isto pode levar a criança a pensar que não é perigoso ou que é agradável de comer. Como as crianças tendem a imitar os adultos, evite tomar medicamento na frente delas. Quando adquirir um brinquedo para a criança, certifique-se que ele não contém componentes tóxicos. Em caso de intoxicação, entre em contato imediatamente com o pronto-socorro ou centro de controle de toxicologia de sua cidade para receber orientações adequadas. Essa é mais uma dica do Espaço Feminino. Vamos para o intervalo, mas voltamos já já. Último bloco do nosso Espaço Feminino. O assunto hoje no nosso tema Saúde e Vida é sobre como lidar com a timidez, com as psicólogas Natasha Menezes e Marcela Sandin. Agora, Natasha, você falava de uma coisa muito interessante na relação dos pais com filhos tímidos, né? De imposições, muitas vezes, que dificultam ainda mais o caminho desse filho quando ele deixa, muitas vezes, de ser ele mesmo e quer ouvir os pais ou então agradar aos pais. Eu costumo dizer que você deve personalizar essa relação, porque às vezes a gente age de uma forma com o filho, é com o outro que age igual e não é, né? Então pensar, conseguir entender, respeitando esse filho, quais são os limites dele. Legal. Até onde ele pode ir, né? E daí construir essa relação. E além de perceber os limites, é possibilitar essa criança, esse adolescente, a mostrar as suas habilidades. Porque não é só a ausência, né? A gente tem que também estimular aquilo que tem de bom. O que se tem, né? O que se tem, sim. Exatamente. Eu gosto muito de uma frase, o que temos para hoje. O que temos para hoje, sim. É, porque muitas vezes é o que a gente olha tanto o que a criança não tem ou o que o adolescente não tem e deixa com isso de ver o que se tem, sim. Não é? Isso é legal, então, você repensar assim, poder escutar esse adolescente. Né? Poder escutar essa criança, se você acha que aquela roupa vai tirar ele daquela timidez, escute e ouça. Por que que ele quer se vestir daquela maneira, né, Natasha? Ouça pelo olhar dele, né? Não pela sua construção. Legal. Né? Ficar ouvindo, mas é dessa maneira que é certa. É, e aí cristaliza. Sentido, né? Dá sentido àquela fala que está sendo colocada naquele momento. Respeitando essa fala, exatamente. Né? A partir do que ele está sentindo, que a criança está sentindo, do adolescente, enfim, de quem é tímido e que está sentindo. Temos uma agenda bem interessante, dá uma olhada. Devido à realização dos Jogos Olímpicos no Brasil, a campanha nacional de multivacinação, que geralmente é promovida no mês de agosto, foi transferida para setembro. A campanha tem o objetivo de atualização da carteira de vacinação, como também a aplicação de doses contra a poliomielite destinada a crianças de 1 a 4 anos. Em nota, o Ministério da Saúde ressaltou que a variação do mês da campanha, de um ano para o outro, não prejudica a imunização da população, pois a poliomielite está erradicada no Brasil desde 1990. Informações, acesse o site
www.portalsaude.saude.gov.br. Olha, o legal é que o tímido, a pessoa tímida, ela precisa ser ouvida, não é isso? Sim. Ela precisa ser ouvida, ela precisa ser acolhida. Esse é um movimento que cabe a quem tiver essa sensibilidade e está perto, né, Marcela? Sim. Todos nós precisamos de acolhimento, né, e de sermos, em algum momento da nossa vida, sermos escutados, ouvidos. Eu penso ainda que, sobre a questão da relação do pai, né, dos pais com a criança, vale lembrar que eles sempre fazem o melhor que é possível. Sim. Né? Só que dentro desse melhor que é possível, é melhor para quem? Então, vale lembrar que eles têm papel fundamental, mas aquela criança, aquele adolescente, aquele ser que está ali com sofrimento devido à timidez, ele precisa de uma atenção diferenciada. Então, de repente, na imposição, não, você vai para a festa assim, sim, né? Você vai falar agora sim, olha aqui, é ele que vai falar. Colocar essa criança, essa pessoa, como centro da atenção, não levando em consideração o que ela tem naquele momento, leva a sofrimento também. Uma vez, tendo em contato com um adolescente, o adolescente podendo falar alguma coisa com seu pai, ele dizia assim: por que é que você tem que o tempo todo estar certo? Então, aquilo me chamou a atenção, o adolescente falando com o pai. Por que é que você tem que o tempo todo estar certo? Essa frase, ela procurou, ali foi dada a oportunidade dessa frase ser trabalhada, né? Porque esse, muitas vezes, a retração que a pessoa tímida vive, o outro tem que estar certo, e ela se recolhe. Mas vai ser trabalhada a partir do momento que se permitir. Sim. Né? Porque se o pai usar, por exemplo, da autoridade, da hierarquia, porque eu sou pai, né? E por isso que eu tenho que estar certo, acabou a possibilidade, né? Encerrou. Né? Então, por isso que a terapia também ajuda a estar nesse processo, né? De ouvir com mais cuidado, com mais personalidade. A terapia, né, não vai ajudar somente a pessoa tímida. A terapia vai auxiliar a pessoa tímida, todas as relações que ela faz parte, vai auxiliar também a família, tratando de crianças e adolescentes, a família, os pais vão ter contato na terapia, e aí também são mais possibilidades, são novas possibilidades também de serem trabalhadas. Até adultos também. Né? Adultos também, mas acredito, o adulto, não é sempre que o adulto leva a família para o atendimento, né? Ele fala sobre a família. E aí, nesse aspecto, a gente consegue trabalhar. Mas em relação à criança e adolescência, os pais estão ali. E a gente consegue, então, fazer todo um trabalho, né, a partir da psicologia. Natasha Menezes, Marcela Sandin, são as psicólogas de hoje do nosso Espaço Feminino. Esperamos que você, se precisar de ajuda, faça contato. Beijo no coração. Obrigada, meninas. Obrigada. Obrigada a você. Beijo no coração. Paz.